parei aqui no lugar que eu decidi acampar. É um lugar que eu já tinha vindo e eu achei interessante porque tem uma sombra, é relativamente escondido da trilha, então eu não vou ter surpresas aparentemente com pessoas, seja lá o que for. E se der o sol do meio-dia aqui, eu tô protegido de sombra. Então eu vou limpar essa área, limpar o chão, retirar as folhas devido a cobra, escorpião, seja lá o que tiver. Vou montar a barraca aqui, colocar a lona, já tem essa proteção natural. E é aqui que eu vou passar a noite. Saindo aqui, tá minhas coisas. Trouxe bastante coisa. Saindo aqui mais à frente tem uma clareira bonitinha, onde eu posso ficar pegando sol, olhando o céu, principalmente à noite. Então acho que é um lugar perfeito aqui, ideal. Agora acompanhe aí o processo. Aí pessoal, dei uma limpada aqui, tirei as folhas para que eu possa visualizar se tem cobra, se tem escorpião. Como eu vou montar a barraca aqui, eu tenho que deixar limpo. Tava assim, cheio de folha. E a gente sabe, né, que se esconde cobra, escorpião, que é um perigo. Então, para não ocorrer nenhum acidente, eu fiz essa limpeza. Basicamente varri as folhas com o facão. Lembrando que é importante a gente causar o mínimo possível de impacto quando a gente vem acampar. Então não precisou eu cortar nada. Eu só limpei e é aqui que eu vou montar a barraca. Tá aí, barraquinha montada. Agora é se estabelecer. O bom é que esse chão aqui é bem fofinho, então quando eu deitar vai ser tranquilo.